Naquele piquenique de burguesas houve uma coisa simplesmente bela e que, sem ter história nem grandezas, em todo caso, dava uma aguarela. Foi quando tu, descendo do burrico, foste colher sem imposturas tolas um granzoal azul de grão de bico, um ramalhete rubro de papoulas. Pouco depois, em cima de uns penhascos, nós acampámos, ainda o sol se via, e houve talhadas de melão, damascos e pão de ló molhado em malvasia. Mas todo púrpura a sair da renda, dos teus dois seios como duas rolas, era o supremo encanto da merenda, o ramalhete rubro das papoulas. O poema de Tarte reflete o fascínio da obra de Cesário Verde, a insuperável arte de dizer as vivências e as emoções sentidas. Através do poder mágico da palavra, Cesário revela a sua capacidade única de retratista exímio. Visão de um quadro, de uma tela impressionista, por exemplo, de Claude Monet, das papoulas resplandecentes, que sugere, que evoca, que transfigura o real. É como sentir a mancha de um vermelho quente do ramalhete de papoulas, que sobressai, que se evidencia de toda a tela. A paleta de cores é clara e reproduz a luz natural do ar livre. Porém, à semelhança da técnica impressionista, também aqui se estabelece o contraste de cores puras e fortes, de cores precisas e imprecisas. Diz o poeta. Lavo, refresco, limpo os meus sentidos e tangem excitados, sacudidos, o tato, a vista, o ouvido, o gosto, o olfato. Sensação visual, estímulo visual, espetáculo, é através deste domínio que tudo é apreendido nesta idiosincrasia textual. A presença de cores, elemento de mutação, de transfiguração que impõe formas precisas, matizadas de tonalidades, por um lado esmaecidas e esbatidas, por outro fortes e vivas, é crucial em todo o universo poético. Intimamente ligado ao domínio da cor, aparece o da luz-brilho, que intensifica ou dilui os cromatismos apresentados. Exemplos do que acabamos de expor.
Lembras-te do sábado passado, do passeio que demos devagar entre um saudoso gás amarelado e as carícias leitosas do luar? A cor e a pintura que orientam toda a prática poética evidenciam-se em expressões como: numa colina azul brilha um lugar caiado. E o mar, um prado verde e fluorescente. A lua dava trêmulas brancuras. A noite dormente esbranquiçada. Toda amarela luzia com escamas, como alguidar de prateados peixes. Atente no jogo verbal que está presente no poema Num Bairro Moderno. 10 horas da manhã. Os transparentes matizam uma casa apalaçada. Pelos jardins estancam-se as nascentes e fera vista com brancuras quentes a larga rua macadamizada. Rez-de-chaussée repousam sossegados. Abriram-se em alguns as persianas e de um ou do outro, em quartos estucados ou entre a rama dos papéis pintados, reluzem num almoço as porcelanas. Como é saudável ter o seu conchego e a sua vida fácil. Eu descia sem muita pressa para o meu emprego, onde agora quase sempre chego com as tonturas de uma apoplexia. E rota, pequenina, azafamada, notei de costas uma rapariga que no xadrez marmório de uma escada, como um retalho de horta aglomerada, posara ajoelhando a sua giga. A vendedeira que aqui surge nesta quintilha balanceada de ritmo sobressai por contraste da mancha que nos é apresentada de uma Lisboa burguesa. Cesário Verde não é só o mágico poeta da cidade, é também um dos grandes iniciadores do moderno na literatura portuguesa. Alargou o âmbito poético à representação pictórica das pessoas e das coisas humildes, cotidianas, apenas com o mérito da sua existência sensível. Diz o poeta: há ninguém entender que ao meu olhar tudo tem certo espírito secreto. Nas suas composições poéticas, revela-se constantemente um deleite em evidenciar os 5 sentidos. Domina, no entanto, a visão, através da expressão da panóplia de cores explícitas. Algodão azul da meia. As azeitonas que nos dão o azeite, negras e unidas. Cores essas, por vezes, sugeridas através de enunciados metafóricos. Vi nos legumes carnes tentadoras, sangue na ginja, vívida, escarlate, bons corações pulsando no tomate e dedos hirtos, rubros, nas cenouras. O sentido da audição, apesar de não ser dominante nesta composição poética, está presente em determinadas formas lexicais. Ressoam-lhe os tamancos. Uma outra campainha toca, frenética. Ouço um canário. Ela apregoa. Por vezes, a audição também é sugerida de uma forma implícita. E ao longe rodam umas carruagens.
O sentido de palpar, do tacto, subjaz na percepção do real em toda a obra, mas é sugerido principalmente nas formas verbais que traduzem sensações álgicas e térmicas. O olfato, presente sobretudo nas composições poéticas em que o universo da flora prevalece, é-nos dado e sugerido pela adjetivação rica e variada. A mole exalação das várzeas descendentes. Paragem ao passar, parece que me trouxe o teu perfume forte, o teu perfume doce. E ainda os célebres versos com que se inicia o poema Deslumbramentos. Milady, é perigoso contemplá-la quando passa aromático e normal. No poema Num Bairro Moderno, essa percepção está bem ilustrada na passagem. Boiam aromas, fumos de cozinha, que, dado o realismo expresso, consegue transportar o leitor para sentir a proximidade dessa sensação. A vivência estética passa pela percepção gustativa, que é dominada pelo par dicotómico doce-amargo. Eu posso, com o valor que nada teme, contigo preparar lautos festins e ajudar-te a fazer o leite creme e os mélicos pudins. Predomina na poesia de Cesário um mesclar de sensações que ilustra na perfeição a máxima de Garcia Lorca, que afirmava: um poeta tem de ser um professor dos cinco sentidos corporais. A poesia de Cesário Verde, como afirmou Joel Serrão, é um documento histórico de excepcional valor, marcado por uma instabilidade multifacetada entre o campo e a cidade. Alberto Caeiro diz de Cesário Verde: que andava preso em liberdade pela cidade, mas o modo como olhava para as casas é o de quem olha para as árvores. A realidade campestre não surge em oposição dicotómica com a realidade citadina. O belo, a luz, a cor, a vida integram ambas as realidades e sente-se, pressente-se uma reconciliação, uma comunhão desses contrastes, da luz e da penumbra. A cidade em Cesário torna-se vegetal. Tem uma história lenta, como o cheiro dos carros de bois nas aldeias. Tudo em Cesário é poética da pintura. Importa também sublinhar a dimensão do eu, o eu que se enquadra no meio descrito, o eu que descreve magistralmente a Lisboa triste e soturna do entardecer e que dela se tenta evadir, ora através da história, ora ainda, como diz David Mourão Ferreira, para um certo delírio visionário pelo qual a cidade deixa de ser cidade. Cesário evoca um ambiente citadino, o da sua Lisboa que lhe é tão cara, e prova que não é só o realista que pinta, o retratista que transfigura, mas é sobretudo o poeta da visão subjetiva, das linhas imprecisas, apanágio da pintura impressionista. Através deste estudo lexicométrico, apreendemos em suma que determinadas marcas idiolatais do estilo de Cesário são reveladoras da relação sensitiva especial que se estabelece entre o sujeito da enunciação e os objetos percepcionados, domínio de uma percepção tanto precisa e realista como difusa. A relação é predominantemente marcada pelo domínio de uma percepção e pelo eu criador que procura algo inacessível.
nas nossas ruas ao anoitecer, há tal soturnidade, há tal melancolia, que as sombras, o bulício, o tejo, a marzia, despertam um desejo absurdo de sofrer.